Abençoemos a todas as crianças com a paz do Senhor. Nós vamos agora começar a nossa aula e nós vamos fechar os nossos olhos e vamos clamar a Deus. Senhor, nesta hora clamamos a Ti pelo poder do sangue de Jesus. Ó Pai, quando colocamos diante do Teu altar as nossas vidas, pedindo que o Senhor possa estar abençoando, limpando os nossos corações e nos concedendo uma bênção com esta aula. Clamamos assim em nome de Jesus. Amém. Agora nós vamos cantar o louvor Pai, estou a Te clamar. Agora, com bastante alegria, vamos cantar o louvor Nas Batalhas Sou um Vencedor. O tema que estamos estudando durante este mês de julho é a fé viva. E por que fé viva? Porque é a fé que vem de Deus, do Deus vivo, e é Deus quem coloca em nossos corações essa fé. E hoje nós vamos estudar sobre a vitória através da fé. Nós vamos ler a palavra do Senhor em Juízes, capítulo 7, versículo 20, que diz assim: Assim tocaram os três esquadrões as buzinas e partiram os cântaros, e tinham nas suas mãos esquerdas as tochas acesas e nas suas mãos direitas as buzinas para tocarem, e clamaram, espada do Senhor e de Gideão. Nós aprendemos na aula passada que nos dias de Gideão, o povo de Israel estava vivendo em desobediência a Deus. E por isso, eles foram tomados pelos medianitas. E os medianitas eram inimigos do povo de Israel. Eles invadiam as terras do povo de Israel. Eles pegavam os bois, as ovelhas, os alimentos. Eles destruíam tudo o que o povo de Israel semeava. E diante de tanta tristeza, de tanto sofrimento, o povo de Israel clamou ao Senhor. E o Senhor ouviu o clamor do povo de Israel. E o Senhor levantou um homem
para livrar o povo desse sofrimento. Vocês lembram o nome deste homem? O nome do homem que o Senhor levantou é Gideão. E o Senhor disse para Gideão que Gideão iria livrar o povo de Israel das mãos dos midianitas e que o Senhor estaria com ele. E certo dia, os midianitas se ajuntaram a outros povos para atacarem Israel. E eles formaram um exército poderoso, um exército muito grande. A Bíblia fala que eram tantos os camelos que não dava nem para contar. Esse exército tinha 135 mil homens. Crianças, os midianitas e os povos que estavam com eles formaram um exército muito grande, um exército poderoso, mas eles não tinham o mais importante, eles não tinham o Senhor Deus. Às vezes, os nossos inimigos, os nossos problemas, as nossas lutas podem ser até maiores que nós, mas eles não são maiores do que o que está conosco. Eles não são maiores do que Deus. Deus é maior do que qualquer problema, do que qualquer luta. E nós não precisamos ter medo, porque o Senhor está conosco. Vocês acham que Gideão teve medo do exército dos midianitas? Não, Gideão não teve medo, pois ele sabia que o Senhor estava com ele. Então Gideão chamou 32 mil homens para guerrear contra os midianitas. Mas Deus disse para Gideão que eram muitos os homens. E então Deus escolheu para lutar com Gideão apenas 300 homens. Crianças, imaginem, 300 homens com Gideão contra 135 mil homens no exército dos midianitas. Como que o exército de Gideão iria vencer o exército dos midianitas? Como? Com o Senhor. O Senhor estava com Gideão e Gideão teve fé. Ele acreditou que mesmo com poucos homens, o Senhor daria vitória, porque ele fez o que o Senhor mandou ele fazer. Crianças, vou fazer uma pergunta agora para vocês. Quando que 300 homens são mais do que 135 mil homens? Quando esses 300 têm o Senhor? Quando Deus está com esses 300 homens? Deus não está interessado com a quantidade. Deus quer nossa fidelidade. Deus quer que tenhamos fé, que sejamos obedientes ao que Ele diz e que sejamos fiéis a Ele. E naquela noite, Deus disse para Gideão ir até o acampamento dos midianitas, porque lá ele iria ouvir algo muito importante. E Gideão obedeceu ao que Deus falou. E ele então foi até o acampamento. E chegando lá, ele viu dois soldados conversando. E ele ouviu o que eles falavam. E um contou para o outro um sonho que teve. E esse que ouviu o sonho disse para ele bem assim: esse sonho só pode ser uma coisa, é a espada de Gideão. Isso significa que Deus vai entregar a Gideão o nosso povo, o nosso exército. E quando Gideão ouviu aquilo, ouviu o sonho e ouviu a explicação, ele adorou a Deus e voltou para o seu acampamento. E quando ele chegou lá, ele falou para os seus soldados: levantem-se! O Senhor Deus nos deu o exército dos midianitas nas nossas mãos. E além do Senhor mostrar que Gideão iria lutar com 300 homens, Deus também mostrou para Gideão quais as armas que eles iriam levar para a batalha. E vocês sabem quais eram essas armas? Deus mostrou que Gideão e o seu exército levariam as buzinas, os vasos vazios, com as tochas acesas dentro dos vasos. E então Gideão fez assim. Ele chamou os 300 homens e separou em três grupos e deu para cada um soldado uma buzina, um vaso vazio
e a tocha acesa dentro desse vaso. E ele disse bem assim para os soldados: olhem para mim, e o que eu fizer, vocês vão fazer também. E perto da meia-noite, Gideão, com 100 soldados, foram até perto do acampamento dos midianitas. E depois, os outros soldados, os 200 soldados, foram também. E ali, os 300 soldados se reuniram, se posicionaram, e na hora marcada, no momento certo, todos eles tocaram a buzina, quebraram o vaso e o brilho das tochas iluminou. E eles permaneceram no mesmo lugar e gritaram: espada do Senhor e de Gideão. E crianças, vocês sabem o que aconteceu com o exército dos midianitas? Eles começaram a fugir, eles se assustaram com aquele barulho, começaram a correr e eles começaram a atacar uns aos outros. E então, Deus deu a vitória desta batalha a Gideão. Crianças, Gideão venceu essa batalha não foi por sua força, nem por sua inteligência, mas foi pela fé em Deus. Gideão creu, Gideão acreditou que Deus daria vitória. Ter fé em Deus é acreditar que Deus está no controle de todas as coisas. Nos momentos difíceis ou alegres, o Senhor está do nosso lado. O Senhor não nos deixa sozinhos. O servo fiel é mais do que vencedor pela fé em Jesus. E com Jesus nós somos vencedores. Vamos cantar o louvor "Jesus é a nossa vitória"? Deus, com o Senhor Jesus nós temos a vitória. Agora nós vamos glorificar o Senhor, agradecendo por mais esta aula. Senhor, nessa hora queremos te glorificar, queremos te bendizer, porque mais uma vez o Senhor tem falado aos nossos corações, o Senhor tem nos ajudado e o Senhor tem estado conosco a todo momento. Te agradecemos por tudo, em nome de Jesus. Amém. Amém. A paz do Senhor, crianças!